destaque importante na Invéspia. 2 anos atrás, começamos a arquitetar uma troca de criptomoedas que acabaria ele... Bom, graças a todos vocês, tenho a honra de anunciar que ultrapassando a trajetória das finanças globais para sempre, somos nossas metas anuais de investimento. Agradeço profunda de todos os parceiros da Invesp. Eu sei que se tornou um pouco clemente a confiança, amizade e apoio de Xê no mundo da tecnologia, mas não é exagero quando é mundo como conhecemos. Digo que estamos no processo de mudar o... É, meu amigo, você é a porra de um clichê. Certeza que tá se perguntando. Alvim movimento, aguardando o local. Tano, que lindo britânico é esse que tá dirigindo aqui? Meu chapa, esse rosto. É sério? É excelente, desde que você saiba dirigir. O ótimo lugar pra conhecer a mulher. O GPS faz todo o trabalho pra você, né? O que é um bom plano. Não funciona, né? Então, o que eu tô querendo dizer, eu espero que... A menos que esteja dirigindo no meio do nada, o GPS não se saiba pra onde tá indo. Tá. Indo pra onde? É a próxima esquerda, daqui uns 4 quilômetros. Você tá viajando com pouca coisa, hein? De me esperar, eu vou tentar pegar o voo das 3. Ah, claro. É, eu só vim pra uma reunião de negócios. Aliás, você pode... Claro. Quer que eu pegue um cafezinho pra você também? Com leite, açúcar, limãozinho. Tá bom. Sabe como eu consigo? Não, eu não vou esperar. Isso aqui não é... Consigo outro carro se eu não tiver GPS? Sei lá, cara. Isso parece uma coisa que você devia ter... pensado antes, não acha? Verdade. Perdemos o contato. Retiro de Montforge. Perímetro. Cabines. Está um lindo dia hoje, não é? Com certeza é. Oi, Robert. Bom dia, Nico. Então, recebemos uma ligação interessante. Está hoje? Outro dia no paraíso. Interessante? Do seu filho. Dita. Está tudo bem? O voo dele já pousou. Mal posso. Não fui eu que falei com ele, mas ele está vindo fazer uma visita esperar para conhecê-lo. Kate para a base? Estão ouvindo? Sim, sim. Entendi. Pegará por esse chute. Tudo pronto aí? Aí, pessoal, me ouça um minuto. A missão é em silêncio. Neutralizar qualquer um que esteja... Não é simples. É entrar e sair já no caminho e recuperar os alvos vivos para o chão. Entendido? Sim, senhor.
Vamos começar. Robert Michaels. Desculpa, Sr. Michaels. Todos os visitantes devem ter credenciais de acesso, senhor. Credenciais? Eu vim viagem de autorização. Numa comunidade de aposentados, isso é ridículo. Ei, Matthews. Você tá falando sério? Fica de olho neles. Cara, tem certeza que quer que eu te deixe aqui? Nem eu sei. Entendido. Achei que tivesse dito que meu pai mora aqui há anos. Antes de longa duração. Eu nunca teria imaginado meu pai morando num lugar assim. Também é verdade. Temos poucos residentes. Ele nunca curtiu atividades ao ar livre. Bom, tenho certeza de que... E vocês dois têm muito o que conversar. Procurando sinal. Tudo bem. Não pode... Não estou recebendo nada. Vamos alcançá-los e interceptá-los. Ah. Foi avisado dos desafios de comunicação aqui? Não. Mas nos anos 50 chamaram de um vórtice de energia. Os arquitetos originais... E o que isso significa? Uma área que conduz à cura espiritual. A questão científica é que há uma grande concentração de um minério de ferro raro que... Parece bem científico. A explicação embaralha ondas eletromagnéticas, tornando a comunicação por satélite quase impossível. Eu queria trabalhar na NASA quando eu era criança. Eu estava... O nome é Espaço Morto no mundo do satélite, obcecado com um lugar além do céu. Entende? Meu pai vendia dispositivos médicos. Não é exatamente o pedigree de um astronauta, mas... Então seguiu seu sonho? Minha mãe era professora de música, mas eu sou ótimo com gravações. Que negócio é esse?
obrigado por parar. Pois é, não tive muito escuro. Sim, precisamos da sua ajuda. Minha ajuda? Isso. Pode me dar o endereço? Olha, né? Olha, somos uma equipe de forças especiais da Narcote no seu último desembarque. Olha, cara, eu não posso te dar os endereços de... Bom, ele está transportando uma nova droga sintética mortal. Olha, muito urgente. O homem que você acabou de deixar... Olha, cara, eu não quero me envolver de verdade. Estou atrasado para a próxima viagem. Aí, pode estar falando sério. Eu não pareço sério. Tirar essa merda da estrada, eu tenho que ir. Não... É, parece que sim, mas... Pô, cara, se tem... Você pode perder muito mais do que seu emprego. Tem que falar com a empresa se quiser esse tipo de informação. Eu posso perder meu... Olha só. Pega o cara de instruções, pedaço de papel. É isso. Não, eu não tinha um endereço. Eu não lembro de mais nada. Pense. Tem, calma, calma. Eu acho que é cerca de 16. Tá, o que pelo momento já bastaria 12 do contato. Tem uma estrada de terra externa, abri um portal. E os guardas não me deixaram entrar. Não tem placa, é só uma rota. Estavam armados. Sim. Obrigado pela ajuda. Vou esperar um e-mail bem sério para narcóticos, hein? Eu conheço meus... Ei, direitos! Ei, peraí! Aí, fala isso aí pro teu parceiro. Não, tá tranquilo. Curiosa para saber como descobriu que seu pai estava aqui. É a comodidade mais atraente do Monte Forte. Desculpe me intrometer. Nossos residentes têm um ditado que diz que o anonimato é... Ah, não, tudo bem. Eu sei que não é segredo que não nos falamos advogado, que administra os bens da família da minha mãe e me passou o contato. Tenho muito tempo. Certeza que ele está animado para ver você. Ah, excelente bem, Kate. Ah, tudo bem. Na verdade, ele ficou todo... Sim. Você não me... Totalmente chocado. Mas eu sei que vai ficar feliz em ver você. Temos todas as comodidades. Piscina, campo de tiro, rio com muitos... Bom, aqui os peixes. E no verão temos tantos netos, sobrinhas... A gente gosta muito daqui. É, gosto. Ai, sobrinhos, se torna um playground perfeito. Você realmente... Temos nosso refeitório, chefe com estrela Michelin e muito... E um clube de leitura. Uau. Muitas atividades ao ar livre. Yoga, tai chi. Parece muito feliz. Você deve estar fazendo a coisa certa. E muitos insetos. Imagem por toda a floresta. Tá vendo a estrada que o motorista disse terminar no portão? Estranho. Ela não tá no mapa. Olha aquela clareira. Cerca de perigo. Que lugar é esse? Eu tenho algumas ideias. Uma área grande. Isso, mas só tem um jeito de descobrir. Andando.
parece que o alvo está em algum satélite sem radar 3D. Visibilidade zero e nenhum tipo de complexo. Sem uma comunicação externa. Campos. Se infiltra e recupera o amigo vivo. Eu estou a caminho. Entendido, senhor. Alvo, use os meios necessários. O alvo deve ser... espaçosas e muito mais isoladas. E aqui estamos. Essas são as cabines dos residentes de longa duração. É bom te ver, Paul. Oi, pai. Tá certo, então. Eu vou deixar você... Relaxe. Vamos. Vocês conversarem. Obrigado, Kate. Vamos entrar. Você tá ótimo, pai. Eu tenho me ocupado. E vê mais. É isso que dizem. Padre. Isso é bom, vai. A casa de Braveview foi vendida, né, pai? É. Tive bons momentos ali. Eu amava aquela casa. E, o tio? Não, desde que a sua mãe morreu. Bill e a tia Kate falaram com você? Pai, você desapareceu. Eu tentei contato por anos, mas não é motivo para se afastar de todos e desaparecer. Eu sei que tudo ficou disso. Foi um momento difícil. Difícil depois do funeral, mas isso faz 3 anos. Acho que precisamos ter uma conversa. Mas a gente tem que resolver as coisas. Nossa, bem séria. É, tem uma. Mas eu vou no banheiro primeiro, se você não se importar, tá? Uma coisa que eu quero falar com você. Digitais. Já ouviu falar em Bitcoin, né? Já ouviu falar em criptomoeda? Sim, claro. Eu quero te mostrar como nós somos uma bolsa de valores. O mercado realiza transações em tempo real. Em tempo real, não? Isso. Não tem Wi-Fi aqui.
Que bom que tá animado. O quê? Essa é a minha empresa. Invespia. Minha existência inteira reside no Éter. Eu poderia ficar online do... Hã? Como você ficou online? Fundo do oceano. Eu vivi por essa empresa nos últimos... Com o dinheiro. Temos um roteiro de 10 anos que não vai só solidificar a Invespia com 5 anos. Vamos revolucionar a relação do mundo como líder da indústria em criptomoeda, mas como uma jogadora importante no mercado. Estou muito feliz por você, filho. Financeiro global. Pegadinha. Massa plástica, magnética. O que você tem aí? Mexe com o sinal da câmera. Sem enviar um alerta de... Vê se não erra. Falha de hardware. Ao meu sinal, Alfa. Temos uma câmera desligada. Senhora Garner. Dona Fiação, os malditos besouros de Ambrósia mastigam os cabos. É, parece outro curto. Deixa desligada por enquanto. Ah, quer saber? Envia uma... Tá bom. Patrulha do perímetro norte para verificar. Equipe Alfa, vai. Entendido, senhora. Sua ajuda. Eu devia saber. Você desapareceu. Besteira. Você não sabe de nada. Eu não tenho notícias suas há 3 anos. Ninguém tem. Fugir e se esconder. A vida é complicada, pai. Principalmente se você... Essa é a minha última chance.
Gente boa vai perder as economias da vida. Eu sei que foram alguns anos difíceis. Tudo o que eu construí está prestes a ruir. Difíceis. Mas pela primeira vez na minha vida, preciso da sua ajuda. Não. Você não entende. Eu entendo tudo. Você sempre foi ausente. Tive que aprender a ser forte. Minha vida toda. O trabalho sempre vem em primeiro lugar. Cuidei da minha mãe quando ela estava doente. É, por isso que... Vir aqui foi um erro. Que pegou o álbum de fotos pra se lembrar de quem eu sou? Sandra, responda. A gente tinha que se livrar desse cara. Está quase na hora, meu turno acabou. Mantenha a posição. Pega aí. Sem problema, chefe. Estamos esperando. Olha, escuta, escuta. Tem um buraco na porta cerca. Algum problema? Eu já tive locais assim. Vou mover do arma essas armadilhas para acabarmos com os filhos da puta. Se eles ativarem o alarme, vai ser nosso fim. Eu digo. Temos um problema. Cerca. O que adianta? Perímetro. Errado com a cerca, John. John, essa câmera voltou a funcionar. Tá ouvindo? Merda. John, está atrás de você. Droga. O que aconteceu? O John foi emboscado. Mataram ele. Quem? Senhora Garner! Era do investimento. Você tem me vigiado? Sabia sobre a Invespia, mas me deixou fazer a proposta mesmo assim. Mas é claro. Você é meu filho. Você foi fofo. Fofo. É.
Tenha uma ótima vida. Eu faço. Obrigado, pai. Mas primeiro, eu assino. Eu temos que conversar. Que porra é essa? É um alerta de emergência. Que tipo de emergência? Relaxa. É complicado. Exercício. Que lugar é esse, pai? De verdade. Pecado. Complicado. Vamos lá, vamos. Força, força. Isso aí. Oi, vocês querem uma água? Dirija. Beleza. Por acaso foram tiros? Isso. Pai, que porra é essa, hein? Fique aqui. Eu vou ver. Eu já volto. É um silenciador? Para atirar a qualquer agressão. Permissão concedida. Atire à vontade. Entendido. Veículo suspeito se aproximando da área. Solicitando. Choque! É como um teste. Gente!
eu já volto. Enviaram o transporte. Aí! Vai com calma. Deve ter havido um problema. Parado! Beleza? Não se mexe, porra! Ando do jeito é. Vai! Oh, você tá jogando. Ajoelha, porra! Sério? Tapas da puta agora! Olha, eu não faria isso. Pronto pra ver seu filho morrer, Michaels? Vou matar esses dois. Puta merda, senhor. Excelente tiro. Obrigado por vir rápido. O prazer é meu, senhor. Tiro. Droga, eu queria estar com a GoPro gravando. Obrigado. Ai. Pelo casal. Não somos. Vamos! Temos que sair daqui, vamos! Você tá bem, pô? Tô bem. É. Você não vem? Não, eu tô me divertindo. É isso? Dá pra ver. Vá pra Fortaleza. Tá aí! É sério? Vamos! Ele conhece essa área melhor do que ninguém. Segure aí, pessoal! Pensando que talvez sua namorada aqui. Próxima parada, a Fortaleza. Prontos? Melhor apertarem os cintos, graças. Ah, isso aí. Já saiu na hora. Tudo bem. Tem alguma diversão por aqui? Merda! Eu amo essa música. Eu amo. Fortnite motherfucking tattoo. Front getting hollered at by random ass dudes. Woo! Trying to go to the front barefoot, no motherfucking shoe. Última parada, gracinhas. Obrigada pela carona. Você vem? Problemas. Tome cuidado, eu não sei quem são esses caras, mas são bem treinados. Este não é meu primeiro. Ah, acho que eu vou dar mais uma voltinha. Tentar arranjar um esbodeio, cara. Só cuide do seu namorado aí. Ah, nós não. Ah, tá, certo, claro, não são, eu já ouvi essa. Uhul! Fiquei bem! Depois de você. Kate Taylor. Nível de autorização 10. Obrigada.
reforçado e paredes de concreto de 45 centímetros. Ela foi bem-vinda à fortaleza. Todo o espaço foi originalmente projetado para abrigar até 100 pessoas por um período de tempo indeterminado. Tecnicamente, eu te enganei. E, bom, já que eu tô sendo... Aqui não é um retiro para aposentados. Não exatamente. Esta, na verdade, eu não sou britânica. Eu sou americana. Viável. Ah, esse lugar foi originalmente construído como um complexo militar secreto. A pesquisa mostra que consideram o sotaque britânico mais confiante. Militar? Isso explica toda a segurança, mas por que o meu pai... Prometidos no campo. Aqui eles têm uma chance de viver uma vida quase normal quando o mundo... Pai, ele... Hoje em dia é um lugar para agentes que foram com o exterior, não é mais seguro. Não é mais seguro? Por falar em segurança, é... Essa é a enfermaria. Vamos ver seus ferimentos. De segurança a cerca de 2 horas de helicóptero. É, tudo. Por falam com o Fort Baker? Temos um sistema de rede intranet. Comunicação interna em circuito fechado? Bom, gostaria de te apresentar nossa chefe de operações, Brigadeiro General Bárbara. Desculpe a interrupção da sua visita, mas eu conheço seu pai há muito tempo. Como? Aposentado, é claro. Muito prazer. Senhor, conhece meu pai. General Dobbs, estão se aproximando da zona quente. Verão. Vamos acabar com esse absurdo. Garner, equipe em posição? Em posição, general. Abaixem as armas, abaixem as armas! Esperem, homens. Último aviso. Abaixem as armas. Na seção da floresta que acreditamos ser o ponto de origem do... Atacamos um ex-sargento da Força Delta de Elite para atirador. Ele será nosso as na manga para nos ajudar a entender tudo. E a equipe de solo? Vou deixar vocês trabalharem. Detectado 7 em imagens térmicas e vamos ver o que o sargento Blaine... Blaine deve estar bloqueando. Sem contato com Fort Baker para pedir suporte. Eles não chegam a encontrar na floresta. Nosso sistema de mensagens intranet está off... Dariam a tempo mesmo. Mandamos a força de segurança restante para o prédio. Claro. 5 seguranças e o sargento Ben, auxiliar ao lado norte. Quantos sobrar? Então, são alvos fáceis. Não vamos subestimar a plena luz do dia. Talvez se nos dissesse quem é esse Balsari... O sargento Ben,
Ele tá aqui porque assassinou um ditador e deveríamos bolar a droga de um plano. Isso é confidencial. Tório criminoso que rastreamos há anos. Então, o que ele quer? O que eu posso dizer é que ele é um novo Hobbit. Os mercados financeiros na Europa. Pelo menos esse era o... A minha vida inteira são as finanças globais. Era só isso. Tá de brincadeira, né? O que você fazia? Observar os mercados? Então hoje não é a primeira vez que você mata pessoas. Neutralizá-los. E toda... Me desculpa, eu menti. Há tempo eu pensei que vendesse aparelhos de ressonância magnética. Não confiava em mim. Ou era o... A mamãe sabia. É que eu trabalho. Eu queria te contar. Claro. Mais um lugar para agentes antigos, como eu. Esse lugar aqui é tipo um esconderijo do governo. Tivesse me dito, em vez de desaparecer. Eu também. Eu vou te dar um código. Eu preciso que você se lembre dele. Exatamente. Ele pode salvar a sua vida. Pronto para ação, senhor. Entendido. Permissão para disparar. Isso é uma ótima notícia. Estou preocupada com nada para proteger temporariamente contra ataques inimigos e desastres naturais que... Eu concordo, general. A instalação foi projetada. Balsari fez contato, general. Senhor Balsari, pode transferir. Não achava que fosse um homem da natureza.
adequada ao meu gosto. Por que está com um dos meus... É verdade. A Riviera é mais... Os rádios. Olha, eu posso garantir que o antigo dono... Afinal, estou olhando para o seu cadáver todo esburacado. Tudo não tem mais nenhum uso para ele. O que eu posso dizer é... Que nojo. Eu tenho um problema sério com você e o seu governo. É o seu governo. Agora chega de gentilezas. Governo também o esqueceu da sua certidão de nascimento americana. E o datão do mundo? Eu posso passá-lo ao nosso departamento. Denunciei essa aliança há muito tempo. Agora eu sou um... Departamento de reclamações, mas estou avisando. É uma lista de espera bem... Uma tentativa de sagacidade, general. Mas eu não estou com humor para rir. Longa. Desculpe por não rir educadamente da sua... Você roubou uma quantidade enorme de dinheiro do meu negócio. Dinheiro usabilizando. Bom, nenhuma novidade. O que não era meu, dinheiro dos meus clientes. E eles estão me expondo. Diga isso para minha esposa. Que está sendo mantida em um cativeiro em algum iardinho, as bestas. Buraco infernal na Sibéria enquanto você faz essas... Sabia, general, que a cada dia havia um novo vídeo da minha esposa. Todo dia que eu acordo, a máfia russa me... Sim, e se você visse só um deles... Eu garanto que você não estaria rindo. Acordo. Um único vídeo desses. Com o diabo podem dar nisso. Engraçadinho. Falando em diabo, você é uma comediante, não é? Eu posso falar com o meu velho amigo e... Coloco o Robert na minha. Robert não está aqui, não é? E o dinheiro se... Confidente, o próprio Judas... Até eu encontrá-lo. Correção. Tinha sumido. Parece só. Isso mesmo. Eu encontrei. Todinho. Na verdade. Ah, o silêncio. Eu adoro. Dade ainda está trancado naquele pequeno baú de tesouro. Esperando. Esperando para ser aberto. Eletrônico no fundo do oceano cibernético. Só. Sabe, isso é. Uma coisa muito boa sobre o dinheiro. Paciente. Muito paciente. Eu amo isso. Acha, general? Ele é... Agora eu quero que o Robert aja como piratinha que ele é e abra. Já chega desse papinho, general. Ou você dá um jeito. Sim. Isso é impossível. Eu tô a caminho. Isso não vai acontecer. Ai, é inevitável. Eu vou bater na sua. Ah, vai sim. E eu prometo que vai... Porta. A única pergunta que eu tenho pra você, general... Você não me obedecer? Quantas pessoas devem morrer? Como é tudo sua responsabilidade? E se você... Primeiro... Pai. O que está acontecendo? Eu passei 6 anos a esse bastardo. Eu me infiltrei em seus cianos, tentando pegar Glenda. Estava morrendo. Era onde eu estava, quando a sua mãe... Eu disse a mim mesmo que eu estava fazendo a coisa certa. Não, não foi. Mas foi tudo por nada. Kate está certa. Quando ele acabou com o capitão, Robert fez sua jogada. Foi brilhante, tal de giro do Balzari. 600 milhões perdidos, interrompidas, tráfico de drogas, tráfico humano, tudo isso. E deu-os com o clique de um botão. Negociações de armas em os policiais um momento para recuperar o fôlego. Foi o auge. A minha carreira foi uma merda. Auge de uma carreira notável. Se ele achou esse dia... Ele não estaria aqui se tivesse. Ele encontrou a conta do naufrágio, que Robert é o único que pode abri-lo. Um baú de tesouro virtual sem chave, e ele acredita... Não pode ser coincidência que tenham chegado aqui ao mesmo tempo que eu. Que... É tudo minha culpa. Não.
Devem ter me seguido, Ted. Não é sua culpa. É, sim. Teriam me achado. Olha, eu odeio dizer isso. Mas, cedo ou tarde. Provavelmente vão te usar como isca. Não vou deixar isso acontecer. Balsar invadiu nossa fortaleza suprema. Esse era o último dos guardas armados. Que aqueles mercenários batam a nossa porta. Mas estamos. Não vai demorar até. Seguros, não é? A fortaleza foi. Explosivos evoluíram desde então. Temos construído há 70 anos dispositivos que nos prepararam para nos defender. O último botão da esquerda. Por que tem que ser tão complicado? Vi isso. Não tô dando uma dentro. Eu não sei como eu não. Pelo quê? Quase ser morto? Ou descobrir que toda. Como você está? Minha infância foi baseada em uma mentira. A gente não se falava fazia tempo. Mesmo depois que minha mãe morreu, nenhum de nós. Pelo menos agora eu sei que não foi minha culpa. Mas se esforçou. Pessoas como Robert e eu escolhem essa vida. Para os nossos amores, estamos tão envolvidos que só podemos seguir em frente. E antes de percebermos o custo. Mais do que seu pai. Sabe qual foi a última vez que ele me ligou? Nunca conheci um homem mais orgulhoso da família. 3 anos atrás, para falar do funeral da minha mãe. General Dobbs, precisam de você no centro de comando. Diga a eles. Com licença. Que já vou. Todos os laços com você para mantê-lo seguro. Seu pai teve que cortar. Com tudo que está havendo, pode ver o porquê. Mas ele sentiu sua falta. Mas...
Senhorita Garner. Eles estão aqui. Seus amigos, Sr. Michaels. Na escotilha de fuga. Escotilha de fuga? Lá em cima. Armas. Devagar. Peguei vocês. Abaixem as armas. Abaixem as armas. Soldados. Não, Tom, não faça isso. Desculpe, Darwin. É isso. Solta aí. Eu fiz um trato. Desculpe pelo tu com esses senhores para que todo mundo saia daqui. O Gardner, é você. Não vai a lugar algum. Graças a Deus. Quero que fique bem longe dele.
Você é igualzinho. O seu pai, não é? Então, como a Gelink de satélite no espaço morto nativo. Mesmo com tanta potência, a gente conserta isso? Não se usa um apelido ligado ao seu próprio designador orbital? Você nunca vai ter uma conexão forte. Qual é a solução? Um Wave Rider. Um quê? Esse cara não sabe nada. Ulisses. Peraí. Por favor. Deixa ela em paz. Você tem 10 segundos. Peraí. Me solta e eu uso 7, meu próprio computador. Por isso favor. Vai começar a fazer sentido. Não precisa fazer isso. 9, por favor. 2. Tá. Isso. Peguei ele. Vlad, Ulisses. Aqui na minha mochila. Ah, por favor, cuide desses dois. Sofia e Hira, nos mostre tudo, Paul. Escoltem esse cavalheiro para outra sala. Ai. Fique. E onde estão aí os seus babacas? Por favor. Sente-se aqui. Agora. É como eu falei. O nome é Wave. Seja um bom garoto. Explique para mim. Right. Um protótipo que eu projetei. Em vez de subir para criar seu próprio sinal, individualizado a partir de um circuito para se conectar a um satélite, ele se espalha de torres de celular regionais. Sem chance. Conectando. Não aqui. Muito bem. Isso é uma carteira de armazenamento frio offline. Fotografia. Meu pai criou essa carteira. Não é uma conta de dinheiro padrão, é cripto. Uau. Só precisamos do código do seu querido pai. Pelo que eu sei. E aí podemos seguir. Bom, não vai ser tão fácil. Muito cuidado. É melhor ter muita calma. Vê isso? Realmente muito bonito, não acha? Eu? É aço de Damasco, né? Acho. Você sabe que se eu fosse... Corte, queria ver o sangue derramar da sua jugular antes mesmo de sentir qualquer... Dar a sua garganta. Você consegue. Coisa. Tá. Eu posso só dizer uma coisa, por favor? É preciso, por favor. Não deixe eu te interromper. De uma chave para acessar ativos digitais. Mas trocar preferência bancária. Precisa ser hospedado em uma criptomoeda por dinheiro padrão. Não é tão fácil quanto uma transferência de criptomoeda. E os ativos vendidos aos compradores. Mas isso, a realidade central da bolsa... Pode ler que era um processo de registro aprofundado e supervisão pela autoridade. Leva meses para achar compradores. Muito menos uma troca. Ótimo. Disposto e capaz de lidar com esse tipo de volume. Eu acho que é muita sorte que... Por acaso eu sou o principal. Sério? Qual delas? Tipo um investidor em uma bolsa de criptografia. Se chama Invespia. Do que você tá falando, hein? O Indigo e... É a minha empresa. Corações. Bluepoint Global. Kill. Algum desses soa familiar, só alguns dos meus fundos e parceiros, LLC. Do mercado monetário que, por acaso, mexem com criptografia. É impossível. Ué. Sim. São fundos. Já me encontrei com todos os administradores. De investimento legítimos. E estão sob o meu controle. Mas não se preocupe, eu sei o que está pensando. Controle. Eu realmente pretendo continuar a ter extremamente bom no que você faz. Embora eu não entenda me apoiando aí em Vespia. E você sinto disso. Mas o que eu sei... Prontinho. Você... É que está tudo...
ativa os 600 milhões em ativos digitais. Compradores esperando para concluir as transações. E na bolsa da Invespia, eu já tenho... Então, você autoriza a transferência de dinheiro da... Então, você... A Invespia para uma conta estrangeira. Esperou. E esperou para tirar o apoio da Invespia na hora certa. O pai para um empréstimo. Paul. Não me deu escolha a não ser entrar em contato com meu... Pequeno Paul. Pense sobre as taxas de transação que a Invespia vai cobrar no futuro. Pense em uma questão de segundos. Estará imediatamente com caixa positivo e pronta sua empresa. Sua empresa. Para a evolução. Eu posso até ver. Você e eu seremos parceiros. E a melhor parte, você vai sair daqui. Bom, inteirinho. Chega de perder tempo. Eu preciso que você convença o seu... Ele já deu. Meu pai a te dar a chave mestra. Eu vou te dar um código. Preciso que você se lembre dele. Exatamente. Ele pode salvar as... Ele já te deu. Então o que estamos... esperando. Acelera, meu filho. Foram finalizadas. Água estrangeira. E aí acabou. Agora autorize a transferência de dinheiro para a conta. Posso. Não por 15 minutos. Quando já estiver ganhando um Paul. A Invespia está vinculada. Não. Começa um novo jogo. Com 15 minutos de rescisão. Para todas as compras antes que os... Poupagem. Encontre uma solução. Quando sejam realocados. São. Ou eu vou. Tá embutido no sol. Obrigatório para conformidade. E nesse meio tempo. Vamos embora. Kate, o meu pai e eu. O que você falou? Vamos sair daqui. E quando estivermos salvos, autoriza a transferência. Se não, o dinheiro vai ficar trancado de novo. E sem uma chave. Vai matar todo mundo de qualquer jeito. Eu vou te matar, senão se você cooperar. Eu sou um homem de palavras. Eu também. Animal. Eu sei que eu posso ser rastreado a qualquer momento se eu não seguir as regras. Eu tô empenhado em fazer da Invespia um sucesso a qualquer meio necessário. Isso garante... Por que eu jogarei isso fora? Você é até... Antes que a empresa tenha um futuro brilhante, todo mundo ganha. Lembra a mim. Paul. Ele fica comigo e paga a sua dívida. Mas o Robert Carter Michaels não é negociável. Ulisses liga aqui até o perímetro do complexo. Então, quando chegar, por favor, acompanhe o Paul e a nossa jovem ali lá, me avise. Eu vou aguardar o código. Passe para mim, viu só? Eu sou um homem de palavra. E eu vou soltá-los. Não vou embora sem o meu pai.
ou vá embora. Vai! Eu te amo, pai. Também te amo, filho. Agora vá. Gente, eu vou chorar. Agora prende as mãos dele. Deixa comigo. Pode ficar à vontade. Dele, assim? Sim. É claro. Que ele pousar na Europa, eles vão pegá-lo, tá? Eu sinto muito. Seja muito forte. Seja forte. O quê? Socorro!
levantar. Ah, pelo amor de Deus, levanta. Ser compreendida ao contrário. Mas deve ir lembrando, né? Bom, como dizem, a ser vivida para a frente. Falando nisso, Ulisses, qual é a situação? Explosivos estão prontos. Ninguém responde esses rádios aqui, hein? Perica um momento, por favor. Procure eles. Caramba! Ulisses, está me ouvindo? Fred! Ninguém sai dessa montanha. Entendido. Um acordo, Kate e Paul saem livres. Bom, eu acho que nós dois tomamos algumas... Por que tá mandando seus Rottweilers? A gente tinha... Decisões independentes, não é? Do que você tá falando? Você realmente se esqueceu de uma coisa muito importante. Subestimou os meus relacionamentos na Europa, não foi? E você... O quê? É que ninguém confia. Os americanos. Puta merda, eu tô morrendo do nada. É meio sexy, não é? Ah, oh, meu Deus. Merda. Arrasta o corpo dela pra fora daqui. Ela já estava me irritando mesmo. Pega uma toalhinha. Muito bem. Quase na hora, fica... Fazer isso. Eu de olho nas cargas e também no computador. Como que é fazer? Eu devia ter matado você. Ah, eu devia. Bom, você serve de consolo. Você vai se gerar no dia, mas não matou. Juntar o seu filho Paul na vida após a morte. Mas sim, parece um final feliz pra mim, né? E tudo o que espero. A família toda juntinha. Últimas palavras? Tadi, sim. Na verdade... Como assim? Todas as transações... Eu não acredito que você seja tão idiota. O finais... Seu dinheiro se foi. Pelo seu bem. E o bem do seu filho. Espero que esteja errado. Uma boa cabeçada quando eu tinha pra terminar. Eu mesmo a surra nele, senhor.
Obrigado por voltar. Eu não me divirto tanto com essa lua de mel. Tá brincando? Eu não perderia. Por que você era casado? Drusk. Como você tá? Me dá um minuto. Só uma semana. Mas caramba, que semana. A gente pode comer um hambúrguer com esse pedaço de hambúrguer? Idiota! Demais pelos meus pecados. Robert. Claro. Por favor. Precisamos pegar os suprimentos e aí vamos para o ponto de extração. Eu não vou sair sem o meu pai. Nem eu. Eu não vou sair daqui sem você, Stuart. Fica de joelho, babaca.
ótimo, senhor. Esqueci o cara que salvou a bunda de todo mundo literalmente o dia todo. Não esperem por mim. É fácil dizer. Sem problemas, eu... Eu só vou aguentar a firme sentado com minha... Aqui, esperar os policiais chegarem. A nova amiga. Só diga pra... Eu ajudei a eliminar a maioria deles. Pra acharem todos os mercenários mortos que eu...